O beach tênis que mistura tênis, vôlei de praia e badminton é febre em Batatais. O Complexo Go realizou um importante torneio denominado Unimed Challenging Open Beach Tennis. Veja como foi. O Unimed Challenge 20K veio com a proposta do Dr. André e a partir daí a gente falou, não, vamos organizar um torneio amador e profissional. Temos categorias profissional rolando hoje, masculino. Temos atleta top 100 aqui jogando hoje, top 200, 300. Então assim, é um torneio tanto amador, mas também profissional para a galera que é amador ver os profissionais jogando. Não tem preço, na nossa casa, em Batatais, primeiro evento grande em Batatais, então assim, agradecer a presença de todo mundo e de vocês. Ô Fábio, e não tem jeito, né? Beach tênis aí já virou uma mania, né? As pessoas abraçaram o esporte e estão se melhorando, se capacitando cada vez mais. O beach tênis hoje no Brasil ele ganhou uma popularidade muito grande na pandemia, né? Porque areia, o clima, sol, calor, então combina com o Brasil, o beach tênis combina com o Brasil. Então, o beach tênis ele é apaixonante. Muitos adeptos, a cada torneio que a gente realiza, a cada mês que passa, são mais alunos querendo fazer aula, mais gente querendo frequentar os torneios. E é um ambiente família, né? Você pode trazer sua mãe, seu pai, seu avô, sua avó, seu filho pode estar jogando junto com o pai, então é um esporte muito viciante, muito apaixonante. Como é que é? Tem premiação? Como é que é isso? A premiação é R$ 20 mil, divididos na categoria profissional. Hoje, para você ter uma ideia, a categoria profissional hoje paga 5 mil para os campeões na categoria profissional, 2 mil para vice. As categorias amadoras, as avançadas, recebem 1.200 o campeão, 800 o vice. Tem premiação na intermediária, tem premiação na iniciante também. 42 anos, a gente fez questão de patrocinar um torneio como esse. Desde quarta-feira o torneio vem rodando, a gente fica muito feliz, porque o torneio não é só o esporte em si, né? Está ligado à saúde, mas é a congregação das famílias. Se você notar aqui, ó, tem avô, tem pai, tem filho, tem, né? E é isso que a gente quer. A Unimed preserva muito essa questão familiar. Então, a gente fica muito feliz. O torneio está excepcional e a gente fica muito contente com isso. E volto a insistir, a Unimed sempre participa de todos os eventos da cidade, você sabe disso. Nós instituímos há 30 anos atrás um torneio de tênis no Centro de Cultura Física, não sei se você lembra, né? E até hoje o tênis está no Centro de Cultura Física. E nós estamos começando com o Beach Tênis agora, o primeiro ano que a gente patrocina, faz um evento, um challenge, premiação de R$ 20 mil, né? E a gente trouxe profissionais, equipe de profissionais, todo mundo muito feliz, a organização perfeita. A gente fica muito feliz com isso. E é muito legal, né? Porque a gente unia aqui o amador com o profissional, quer dizer, aqueles que estão começando acabam sendo impulsionados pelos profissionais que estão aqui e os profissionais ficam felizes de ver que o esporte está realmente se disseminando. Se você notar, a gente teve o campeonato de dupla mista, né? Então teve pai com filho, esposa com esposo, namorada com namorado. Então, isso é muito legal, muito legal. É um esporte, acho que veio para ficar. A gente achava um tempo atrás, todo mundo comentava, ah, isso vai ser uma bolha, não vai virar nada. Mas é um esporte que agrega a família. Então, é um esporte que tem condições de permanecer por longo, longo tempo aí. E a Unimed sempre junto, né? Com certeza. Vocês, né, sabem onde colocar o nome de vocês, ligar o nome da Unimed aí a eventos aí de credibilidade, eventos de importância, né, doutor? Isso é muito importante. Não, com certeza. A gente faz questão, sempre, eu sempre digo isso nas entrevistas que você faz comigo. A gente faz questão na Unimed ser uma empresa cidadã. Nós estamos em todos os eventos da cidade, isso é prova, né? A gente vai na São Genaro, a gente vai na Festa do Leite, a gente vai nas quermesses locais, a gente vai no carnaval, né? Porque vamos dizer assim, uma retribuição para aqueles clientes que fazem parte conosco do nosso sistema. Nós somos um sistema cooperativo e uma das funções principais do sistema cooperativo é o social. Então a gente faz questão que isso seja difundido. E a gente vai continuar assim, se Deus quiser. E agradeço aqui os nossos clientes que nos permitem fazer esses eventos aqui.